Você é um inútil. Hardcore, missão extrema. Não consegue falar, mas isso é normal. Bom, não é normal, mas é temporário, tá bom? Você lembra como chegou aqui? Tudo bem. Isso também é normal. Henry, calma. Espera. Com calma. Scanner. Processador sensorial ativado. Relaxa, tá bom? Seriano. Conexão visual confirmada. Pra cima! Ok. O próximo passo vai doer. Vai doer bastante. Mas não vai demorar. Eu prometo. Quase pronto. Solda.
Você consegue. Parabéns, Henry. Aperta. Com força. Legal, né? Colocar pele. Não mexe a mão. Eu acho que não vai se lembrar. Mas você não era fã do meu trabalho. Talvez isso mude a sua opinião. Né? Memória é um negócio complicado. Eu sou especialista e não sei se você vai recuperar a sua. Você não lembra mesmo de mim, né, Henry? O meu nome é Estelle. Nós dois éramos. Ainda somos. Marido e mulher. Eu te amo, Henry. Não vejo a hora de você me dizer isso. Henry? Ele ainda não consegue se lembrar de nada. Ah, que droga. Eu sou o Robbie. O mago do som. Você vai adorar isso. Porque, meu caro, você vai poder escolher a sua própria voz. Obrigado. Muito obrigado. Olá, Henry. Robbie. Ah, para. Deixa ele escolher. Que cara branco não quer a voz do Louis Armstrong? Só mais uma, tá? Eu sou o seu pai. Robert, chega. Desculpa aí. Coloca a voz do Henry. Tá, você que sabe. Você que manda. Que chato. Para. Ah, droga. Isso é simulação? O que foi isso? Tranca a porta. Deve ser algum erro. Estel, liga pra base. Tista. Tista! Sim. Espacibo. Levantem. Henry, não é? Por favor. Alada. Não. Tá gostando do seu novo eu? Eu interrompi o procedimento? Ele ainda não consegue falar. Não consegue. Não. Não me olhe desse jeito, Henry. Sua namorada aqui pode ter te refeito. Mas eu dei a matéria-prima pra ela trabalhar. E olha, foi um material de muita, muita qualidade. Qual o seu nome? Timothy. Prazer em conhecê-lo, Timothy. Você viu o Henry quando a Estelle trouxe os restos dele? Vi. Você faria o favor de descrever como era pro Henry entender como ele tá bonitão agora? Claro, o... O braço dele foi arrancado do cotovelo pra baixo e a perna arrancada do joelho pra baixo. E tinha um negócio... E você viu a cabeça dele? Vi. Conta tudo. É... O crânio tava amassado e também ele tava sem os olhos e a parte de baixo do queixo tava despedaçada. Foi isso mesmo. Eu tô
tô sangrando. Isso demanda energia. Harry, me segue. Harry, rápido! Fecha! Harry, vem! Harry, não me perde de vista! Vem! Chuta aqui! Vem! Se o Akan tocar no meu trabalho, homens assim serão ressuscitados para formar um exército. Vai! Uma. Marty! Desculpa, mas aqueles homens perderam o controle. Marty! Não! Harry. Essa é sua. Vai. Stealth! Entra! Rápido! Cápsula de escape iniciada. Полагалось, Акан. Это очередной слабый кусок говна. Атака! Не так. Хэри! Пойди бати! Машина для убийства! Твоего бойфренда не вышло! Зато груша получилась! Заебись! Пара, куису! Пара! Пара! Эстель? Aren't you curious what this fucker will do to this fucker? No! Кончай его.
Você tá mais perdido que cego em tiroteio, não é? Tudo bem. Eu não vou te machucar. O seu módulo de voz foi instalado? Droga. Pelo menos tem uma coisa boa. Você não é surdo. Tá tudo bem. Abaixa as mãos. Há 3 anos eu espero por isso e acabo com a droga do Charlie Chaplin. Mas que droga! Vem logo! Henry! Deixa eu ver como é que você tá. Abre aí o porta-luvas. Por favor, tire esse negócio de dentro. Agora, desembaraça os fios. Isso aí é uma aliança. Você é casado? E como é que tá seu casamento? É, já esperava. Tá. Agora faz o seguinte, tira a camiseta, por favor. Tá vendo isso aí? É, isso aí. Coloca os cabos nisso, é, bem aí. Então, seu nome é Henry. E... Então tá, a boa notícia é que você tem um tempo de vida. A notícia ruim é que nesse caso, um tempo significa 20 ou 30 minutos no máximo, Henry. A menos que você seja muito sortudo. E você? O tio aqui vai te levar pro laboratório. Aguenta aí. Ai, droga, tem alguém na nossa cola. Tira os plugs do peito e esconde isso. Tem uma roupa aqui, coloca o capuz. Eles já estão vindo, merda. Cobre esse sangue com a sua bolsa. Fica calminho e deixa que eu cuido disso, tá? Assim que se resolve. Vai se ferrar! Merda, uma canta pagando os policiais! Дело!
Мать его, жарко. Как хочешь. Вертел судьбами у людей. А теперь... Eu vou te machucar, Harry. Mas vai ser pro seu próprio bem. Me dá o seu braço! Droga! Sou eu! O Jimmy! A gente tem pouco tempo até eles nos alcançarem. Tá, vamos lá. Só me dá o braço. Tá? Relaxa. Aqui está. Bingo! Essa merdinha aqui é seu rastreador. Tchauzinho! Em pouco tempo, as suas partes mecânicas vão começar a desligar. Seu amigo Agan tem uma fonte russa importante chamada Dmitri. Um malandro é o que cuida de todos os guardas, armas, barra todos os bens, barra tudo que o Agan tem. Esse ponto aqui, no mapa, é a casa do malandro. O que você tem que fazer é entrar lá, matar ele, abrir o peito dele, tirar o coração ainda pulsando e comer ele quente. Eu tô brincando. Não precisa comer o coração. Debaixo do coração fica o regulador de tensão, tá? Traz ele pra mim. Usa isso. E eu falo com você por isso. Aquela é a jaqueta mais gay que eu já vi na vida. Krasnaya Kurka! Kuda ya kupil? Эй, парень, а ты сюда иди. Шаровалочку дай. Да у меня руки есть. Чё стоишь, свободен. Thank you.
Иду. Все, сейчас буду. Иду. Да. O exército dele em alguns dias. Máquina, metade inútil. We'll be right back.
Calma, espera. Eu posso te dar uma informação importante sobre o cara que te mandou aqui. Só um carro, meu amor. Um Lexus conversível. Se vê que dá. Я туда больше не вернусь. У него хуй убит. Ah, isso! Isso! Ah, Deus! Isso! Ah! Cara, tá atrasado! Tá atrasado! Os últimos 15 minutos foram uma grande montanha russa de emoções, cara! Pensei que nunca mais fosse te ver. Aí eu resolvi me animar. Resolvi me animar um pouquinho. Mas você apareceu! Tá tudo bem? Você tá descarregando! Vem cá! Ei! Traga um pouco daquele negócio russo, meninas! Ah, tá bom. Onde é que tá aquele regulador de tensão? Cadê? Tá com você? Você pegou? Ah, ah, você pegou? É isso aqui! É isso aqui! Tá, tá bom. Calma, prontinho. Segura aqui. Pronto. Eu tenho que colocar isso aqui ali. Quem que eu quero enganar? Eu não vou conseguir. Desculpa, mas eu não tenho condições, cara. Eu não vou conseguir fazer isso. Desculpa, eu não tô muito bem. Droga! Dessa vez, Jimmy! Você ainda tá consciente? Tá? Olá! Você vai ficar bem. Eu só vou te recarregar. Meninas, vocês podem nos dar espaço, por favor? Obrigado. Você é importante, sabia? Você não foi o único que o Akan machucou. Nós dois queremos a mesma coisa. Isso pode doer um pouco. Prontinho! Que incrível! Posso te levar pro laboratório? A propósito, meu nome é Jimmy. Eu lembrei que isso tudo é muito confuso pra você. Mas é melhor eu te mostrar no laboratório. Vai ser... Alô? Ah, спасибо.
Estão aqui. Devem ter te seguido. Não posso deixar eles me verem assim. Não posso, desculpa. Eu não posso ficar aqui, Henry. Desculpa. Droga. É isso aí! É agora! Ah, os soldados estão aqui, eu vou lá atrasar eles. Vou atrasar, tá? Tem arma pra você na gaveta, tá? Uhul! Isso aqui é guerra, bebê! Aquela é sua esposa? Não se preocupe com ela, Harry. Ela acabou de perder o marido. Eu não esperava te ver de novo. A sua persistência é inigualável. E muito estimulante. Os serviços do Dimitri eram excelentes. Ainda bem que não pago adiantado. Eu falo pra Estelle que você lutou. Abra a porta, tá ouvindo? Ela tá toda embonecada no meu porta-malas, lá embaixo. Eu vou arrancar os seus pulmões! Você vai longe, Henry. Ao contrário dessa postinha! Abaixa essa arma! Tá tudo bem! Ei, paz, amigo! Relaxa, se acalma! Agora que eu dividi algo com você, preciso que você divida algo comigo. Pra onde o Akan vai? Poxa, Akan... Onde é Akan, velho? Isso é o meu ego falando com o seu! O que você quer? O ser superior ou o ego? Ser superior? Ego. O ser superior. Ser superior. Que bom, tá bom. O comboio do Akan tá levando a garota pra baixo. Tá. Ah, não.
Deixa que eu falo, deixa que eu falo. Que merda que as meninas estão aqui, calma, calma, meninas. Vai falando, tá tudo bem. Olha, tá tudo bem, relaxa, relaxa. Escuta, não, tá tudo bem. Desculpa, me desculpa. Abaixa essa merda. Vai se fuder. Eu e o Henry, vamos resolver tudo, cara. Quem é o Henry? Eu tô morta, mas se meio de vocês, merda. Ah, quer ir na sua moto? Quer ir na sua moto? Tá bom, vai, vai na sua moto. Você pode usar a sua moto. Deus do céu. Às vezes é mais fácil só dizer sim. Tacos de beisebol são vendidos na Rússia. Contra 50 bolas de beisebol. Isso não dá uma ideia do que é a Rússia e o seu passado? Esse é um taco de sobrevivência raro. Stel! Poderia fazer o favor de se levantar? Não. Ou você quer ficar no lugar dela? Stel! Seu namorado é um cavaleiro branco, sacrificando pra te manter viva, só pro meu pau te matar mais tarde. Tem certeza, Henry? Tem certeza? Молчание знак согласия. Exato! Ah, vem aqui, Henry. Vem, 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 Henry! Thank you.
Você é um inútil. Tenho uma chance pra paz, amigos. Meu ego quer matar vocês, mas meu eu superior. Nossa, amor! Eu tava falando com ele. Olha isso. Ele tem um bloqueador de memória. Bom, eu fiz tudo o que eu podia fazer, parça. Hora de reiniciar. Te vejo em 15 minutos. Eu espero. Profundidade calibrando, tá? Me acompanha numa caminhada? Levanta. Isso. Legal. Vem. Você consegue focar em mim aqui? Yeah. Consegue? Te matar é como enterrar um tesouro. Eu não tô entendendo o pensamento do Akan, porque...
sou eu, o Jimmy. Anda. Ah, droga. Aqueles porcos estão aqui de novo. Não comprometa o laboratório. Deixa pra lá. Harry, não. Eu fui instruído pra... Droga! Jorge Zambor, não é? Suca! Bom trabalho, tropa de elite. Atenção, Bravo 2-0. Ligar luzes. Rodar vídeo. Ao raiar do crepúsculo, nasce a era ciborgue. Obrigado, senhor. Eu lobotomizei tudo que era desnecessário. Desnecessário nos soldados. Memória pessoal, fala e o paladar não existem mais. Ainda deve ter ficado alguma coisa de motivação emocional. Que é motivação? Pense no seu pagamento. James. Meu paga... Sim, senhor. Mas que droga é essa, James? Desculpa, senhor. Perdão, senhor. Droga, abre a porta. Por favor, abre a porta. Estamos com uma disfunção. Abre, por favor. Eu vou... Eu duvido. Sabe, Jamie, tem alguma coisa sobre quebrar a coluna que nunca perde a graça. Parecia um... O fim? O começo? Ou será que é a mesma coisa? Sente-se, Harry. Quando um homem é castrado, uma pergunta assombra a mente de muita gente. Especialmente a dele. O pau dele funciona? O meu não. Então eu planejei a minha fuga dessa cadeira. Eu vim para a Rússia quando o Ocidente baniu a reanimação de tecido morto. O Akan é megalomaníaco, mas patrocinou minha pesquisa. Eu estava preocupado com o prêmio Nobel. Quem pensa em chatice ética quando se é rico e tem um pau que funciona, hein? Eu paguei um preço alto. Eu parei de fazer soldados. E aí eu consegui. Eu criei um homem de carne cibernética. No fim, eles são só próteses avançadas, mas não ouse falar dos meus avatares! Agora, ciborgues, por outro lado, têm os bits e o cérebro. Eles pensam sozinhos. Na teoria, claro. Deixa eu dar uma olhada. É aquele hippie. Sempre com maconha. Você não fritou? Fritou? Espero que não. Legal. Você é um homem, Harry. Quer dizer, sobrou pouco homem em você. Sistema muscular esquelético aprimorado. Um turbo cardiovascular com uma bateria atômica 244 de cúrio. Uma boa noite de sono e você ligaria um porta-aviões. Tecnologia de ponta, não é? Você não. Meus meninos, eu fiz os primeiros para vingança, mas aí comecei a explorar novos aspectos de mim mesmo.
Dá um gole. Sabe, eu vivi bem nesses anos, Harry. Meus meninos ganham multa por velocidade, andam descalços na grama e, cara, como eles fazem sexo. Você não imagina o que a gente faz aqui às vezes, sozinhos. Aperta o play. Bem ali. Vai. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart that you're really a part of me. I've got you under my skin. I've tried so not to give in. I said to myself, this affair never will go so well. But why should I try to resist when baby I know so well? I've got you under my skin. I'd sacrifice anything. Ai, caramba! Fecha os olhos aí. Anda, fecha os olhos, tem alguma coisa errada com você. Não se preocupa que não é gonorreia. Só vou te sentar aqui na cadeira pra dar uma olhadinha em você, beleza? O exame disse que você tá em perigo. Por me enganar e por ser um traidor, seu mentiroso de merda! Vou te desligar, cara! Do meu protótipo! Agora! Tentei te desligar numa boa, mesmo sabendo que você está transmitindo seu vídeo pro Akan! Não? E o que é isso? Me explica! Você está transmitindo isso pro Akan? Acabou! Acabou! Mesmo se eu acreditasse em você, você ainda teria! Harry, não! Não! Você trouxe eles aqui! Eu confiei em você, Harry! Harry, por favor, me mata! Eu não quero ver! Ele vai me deixar nessa jaqueta apertada de pele morta! Por que droga que eu pensei que o robô de brinquedo do Akan era o meu amigo! Obrigado, Harry. Vai se ferrar, mas muito obrigado. O laboratório não tá bom, mas eu posso fazer um novo usando a tecnologia do Akan quando nós salvarmos sua esposa. Juntos, né? Toma, coloca isso na parede. Se o laboratório não é meu, não vai ser de ninguém. Olha, não perde isso. Você se ferrou, viu, Akan? Não muda de canal. Vai ficar divertido agora. Ótimo. Eu contei 5 veículos.
Tem pelo menos 35 homens. Precisamos matar a metade antes deles entrarem no hotel, para termos uma chance justa de sairmos vivos. Além disso, tem um certo estigma sobre caras que gostam de musicais. E eu só queria deixar claro que eu sou mais hétero que o Stallone. Entendido? Lá vem eles. Sem pressa. Quase lá. Agora. Vem. Me dá cobertura. Precisamos mais do atirador agora. Entra lá e encontra o coronel. Vem aqui, rapaz. Pegue quantas armas aguentar. Menos essa aqui. A melinha é minha. Como dizia o meu pai, uma granada por dia e o rival não dá cria. Vamos lá. Se apressa. Big Sally. Bom, não há lugar como a guerra, né? Agente, a sua missão é não deixar nada acontecer com o aleijado, entendido? Vem comigo! Mas não pode atirar. Jogue uma granada. Jogue uma surpresinha para eles. À frente! Rápido! Meu Deus! Que vergonha! Eu nem vi de onde isso vem. Thank you.
trabalho. Harry, vem cá. Me ajuda com o aleijado. Стоять! Я сказал, стоять! Оружие положил! Dê 5 passos para trás quando eu te mandar, tá? Uma casa quebrada para um homem quebrado. Спасибо, Yuri. Mas meus aposentos, na verdade, ficam lá em cima. Você quer ir lá ver? Nós iremos. Que bom. Usa a potência toda. Entra na próxima rampa. Aqui, é essa aqui. Devagar agora, rapaz. Nós vamos acabar com essas pragas. Carregando. É o Big Bear. Meu Deus. Parece que o Akan já começou. Amanhã esses pobres coitados serão super cyber soldados como você. Cuidado! Amigo. Quantas vezes eu sonhei que eu estava aqui nesse elevador. É uma pena que eu... É só um arranhãozinho, rapaz. Agora, escuta aqui. Quando você matar o Akan, eu quero que você olhe nos olhos dele até que ele esteja tão morto quanto o resto deles. Não, eu acredito que não poderei ir junto. Mas com você me ajudando até aqui, deu a esse velho aqui o melhor presente que eu poderia ter. Não! Tá alojada. Na jugular. Se você tirar, eu não vou poder. O negócio no seu bolso, rápido. Eu tenho uma confissão pra fazer. Eu servi o Akan por anos. Então, quando você caiu naquela estrada e matou todos aqueles soldados, bom, eu vi a minha chance de vingança. Você conseguiu com o malandro, mas aí na floresta, bom, eu vi um implante. Um bloqueador de memória. Entende? E eu não podia arriscar
que você lembrasse de um lugar melhor. Eu não tirei. Não foi legal da minha parte, eu sei disso. Mas aí, no meu laboratório, enquanto eu analisava o que você faria por mim, eu percebi quem você é. Pra mim, Harry. É muito legal ter um amigo, Harry. Você acha que todas aquelas mortes teriam me preparado para isso? Se você não lembra, vai começar a lembrar aos poucos do seu passado todo, Harry. E essas lembranças são reais. São você. Confia. Diretamente no que sobrou do cérebro deles. Tudo que eles lembram é de acordar num laboratório com a esposa deles colocando uma perna mecânica. Eu te amo, Charlie. Eu te amo, Edward. Eu te amo, Thomas. Você conhece isso? Não? Estranho. É da sua esposa. Consigo sentir o que gosta nela. Esse aqui tá quase pronto pra você. Mas eu vou te avisar. As melhorias deles fazem essas configurações... parecerem muito infantis. Vai lá e acaba com ele. Thank you.
Levantem! Levantem! Eu amo como você toma conta de mim. Você me deve desculpas. Por? Por duvidar de mim. Eu tinha as minhas preocupações. Então por que você deixou? Eu queria agradar a minha mulher e perder todo o meu exército. Tá todo mundo morto? Tá. Sabe quando eu percebi que isso ia funcionar? Quando? Quando Harry me puxou para dentro da cápsula. Tentando me tirar do laboratório a todo custo. Quem diria que uma vagina é um motivador e tanto? Nós teremos centenas de você amanhã. E mil na semana que vem. A primeira lembrança de todos será a esposa colocando uma aliança barata no dedo deles. Cada um dos meus soldados vai acordar disposto a fazer tudo o que a minha brilhante esposa mandar. Seja marchar até Paris ou até o gramado da Casa Branca. Eu queria fingir que você entende a sua importância. Você não marcou a história, Harry. Você acabou com ela. Você é um inútil. Meu pai me chamava assim. Era quase o meu nome. Provei que ele estava certo. Eu matei todas as pessoas erradas. Eu te amo, Henry. Eu não te chamaria de nada além do seu nome, mas tem que decidir. Você vai ficar aí, engolindo sangue na sua boca? Ou vai levantar, cuspir isso aí e fazer eles sangrarem? Ah!
O que aconteceu, Harry? Era pra você me amar. Ah! Harry! Harry! Escuta o seu coração! Hardcore, Missão Extrema. Versão brasileira, Unidunt. I drink water, perhaps contaminated by the split of the atom, less than a walk a thousand feet away from me and others of my kind. My mind is on its own tonight. My blood, it shakes and through my veins and travels to my head. They said you'll die soon enough anyway. Shut up, I can't, mainly because I never could. How could I start now? Couldn't help.